Esta tarde, o presidente interino Michel Temer se reuniu com representantes de partidos da base aliada do governo na Câmara dos Deputados. Durante o encontro, foram debatidos temas como a votação de medidas provisórias, a revisão da meta fiscal e a disposição de Michel Temer de governar com o Congresso. Foi a primeira reunião do presidente interino Michel Temer com partidos da base aliada da Câmara dos Deputados. Depois do encontro, os líderes disseram que Michel Temer quer intensificar esses encontros e não vai interferir nos assuntos do legislativo. Já o secretário de governo, ministro Gedel Veira Lima, afirmou que o presidente interino vai andar de mãos dadas com o Congresso para governar e que ainda não há decisão sobre o novo líder do governo na Câmara. Nós estamos conversando, essa é uma prerrogativa... Do presidente da República, mas evidentemente que nós vamos conversar com os líderes da base aliada para que saia uma solução que, não, que nos unifique. Que não crie problema. E esse tipo de questão a gente só tem uma forma de resolver: dialogando com franqueza, com clareza, e isso está sendo feito no decorrer da semana, para que nós tenhamos também essa questão resolvida o mais rápido possível. O secretário de governo, ministro Gedel Vera Lima, também disse que o presidente interino, Michel Temer, pediu aos deputados agilidade na análise de cinco medidas provisórias que trancam a pauta da Câmara dos Deputados. Enquanto elas não forem avaliadas e votadas, nenhum outro projeto pode ser analisado pela Câmara. O ministro Gedel Vera Lima disse ainda que questões econômicas são de responsabilidade dos ministros Romero Jucado, Planejamento, e da Fazenda Henrique Meirelles, mas admitiu a importância da revisão da meta fiscal do governo no Congresso. O ministro ainda defendeu que o tempo da política não é o tempo da notícia e pediu paciência para o governo apresentar medidas. O tempo vai ser. Da formação da equipe econômica, eles estão trabalhando em cima dessas medidas, estão checando números, estão avaliando o déficit. A gente tem que fazer um levantamento de coisas que são gravíssimas, que nós herdamos, e eu vou dar logo uma para vocês. Vocês sabiam que nesse Ministério que eu estou ocupando, o Ministério do Secretário do Governo, nós temos mais de mil pessoas lá, cargos de confiança, muitos dos quais que não estão trabalhando. Eu estou levantando esses dados todos para ver o fundamental, é mostrar. À sociedade, ao mercado, aos investidores, sejam eles nacionais ou estrangeiros, que há é um governo que vai agir com responsabilidade e que, quando apresentar medidas, metas, parâmetros, serão coisas absolutamente execuíveis.